writing down the words to say. It is time, I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside. Baby, got it all figured out, wanna do this right. There's some doubt in my mind, baby, you're the one. And tonight, I am going all the way. But when you touch my hand, it all goes away. The things I planned, the things I would say. Now I keep rambling on, I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. Inside doesn't show, but my nerves are inside out. It's because you're not worth less than perfection. Ooh, thought it was in my hands, now I'm all confused. Turning gold into sand, don't know what you do to me. All I know is you can take my breath away. Yeah, 'cause when you touch my hand, it all goes away. The things I would say, now I keep rambling on, I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 ooh. And all the things that you do, ooh, ooh, ooh. Sounds like a fool, 'cause when you touch my hair, the words goes away. What I am trying to do is let you know that when you touch my hair, it all just goes away. The things I plan to say. Oh baby, what I'm trying to do is let you know that when you touch my hand, it all goes. Pronto, pessoal. Terminei de dar o tapinha aqui. É bem aquele tapinha de receber a visita mesmo, sabe? É, eu só passei aspirador, não passei mop nem sequito, porque essa semana eu já também já tinha limpado, então assim, tá tranquilo, né? Aí só tirei o pó ali do rack, porque tava bem empoeirado mesmo. Se passar, se tirar pó todo dia o paninho sai preto, gente, é incrível. Aí limpei, coloquei um cheirinho, ó. Tá tudo limpinho, a mesa limpei, porque eu já vou, assim que eu terminar de ajeitar a casa, eu já vou deixar a mesa já pré-arrumada, porque aí quando a minha visita chegar, eu tenho tempo de ficar conversando um pouquinho e depois só servir o café. Aqui no quarto das crianças também tá tudo ok. Eles estão ali deitados, o Caio tá ali. Só os cobertores deles estão aqui, ó. Mas, né, paciência, tem outro lugar pra colocar. E meu quarto também tá ok, deixa eu acender aqui. Só coloquei aqui as roupinhas do Arthur, né, que eu terminei de gravar o vídeo. Já pedi pra Karina colocar tudo do avesso pra mim, os lençóis, tudo, ó. Coloquei o sabão aqui e depois eu vou lavar, que agora eu tô lavando ainda o uniforme deles. E é isso, tá tudo limpinho, tudo cheirosinho. Só ali na minha cadeira tem umas roupas que o Cleiton dobrou pra mim ontem pra guardar. Por enquanto eu tô usando o computador aqui, ó. Mas provavelmente semana que vem ele já saia, né? E aí eu vou voltar ali pro cantinho dele, que o berço vai entrar aqui. Então aqui tá tudo limpinho, tudo cheiroso. Aqui ainda tem as baguncinhas do Arthur em cima da cômoda, né? Que não tem jeito. E é isso. Agora, a minha mãe já lavou ali o quintal pra mim junto com a Karina, já me ajudou bastante. Cookie tá ali, Cookie. Oi, filho. Esses dois travesseirinhos que vocês estão vendo aqui, ó, é pra ele não passar de noite. Porque de dia ele fica solto, pra lá e pra cá, pro quintal, tudo. Só que de noite a gente prende ele porque ele tava com mania, gente, de... Eu não sei, acho que é ciúme. Ele tava fazendo xixi aqui no sofá, né, tive que lavar esses dias. E fazendo xixi na beira da minha cama. Ele vai lá, faz xixi e volta, só pra provocar, sabe? Então de noite a gente deixa ele preso. Porque de dia eu tô olhando, se eu vejo ele em atitude suspeita, eu já dou uns gritos, ele corre pra lá. Então, agora eu vou cuidar ali no banheiro, vou dar só uma limpadinha básica, né, porque o dia de lavar é amanhã, mas tá limpinho, só tá bagunçadinho. Vou trocar tapete e tal, fechar aquela gaveta, e bora, que daqui a pouco a visita tá aí, eu ainda tenho que me ajeitar. For a while,
smiles around me. I've been putting on my fake smile, even though I'm wasting time. I don't wanna be trapped in a box, trying to be like the rest when I'm not. I just wanna go my own way, gonna let the past burn down. Cause honestly, don't wanna be stuck in boring conversations with you, with you. I'm gonna leave it all behind, find myself, I'm gonna start over new. Yeah, I'm on my way now. Bom, pessoal, tudo limpinho, né? Banheiro higienizado, só preciso pôr uma toalha ali, que eu coloquei que tava ali pra lavar, ó, tudo limpinho, tá tão cheiroso. Aqui também, ó, já tá tudo limpinho. Karina lavou a louça pra mim, hoje eles me ajudaram muito, gente. Os dois hoje estão de tirar o chapéu, viu? Me ajudaram muito. E aí eu já tô separando aqui, ó, as louças que eu vou usar. Hoje eu optei por uma mesa azul, né, um pouco mais masculina, porque a minha visita hoje é homem. Eu tenho muita coisa rosa, lilás, verdinho, então achei que o azul ia cair melhor. E hoje eu optei fazer uma mesa posta com copo, gente, porque vocês sempre veem eu usar taça, inclusive eu até tenho taça azul, mas hoje eu quis fazer com copo pra mostrar pra vocês que dá pra vocês fazerem com o que vocês têm também. Inclusive esse jogo de jantar, gente, eu tenho desde quando eu casei, tipo 16 anos quase. Então, é bem o que eu tenho mesmo em casa hoje. Hoje de manhã eu já fui na padaria e já comprei tudo, ó. Tá tudo ali, ó, das coisinhas que eu vou servir. Eu preferi comprar pronto, tá, gente? Porque eu sabia que eu ia estar bem corrida. Então, vai ser tudo prontinho, vou mostrar pra vocês. Aqui na mesa eu já coloquei o jogo americano que eu vou usar, a tábua que eu quero colocar os pães, as facas. Então vou começar aqui a montar a mesa e vou mostrar pra vocês como que vai ficar. Bom, gente, ó, lembra que eu falei pra vocês que eu comprei tudo pronto? É, a minha mãe comprou esse bolo de limão, ó. Tá tão cheiroso, gente. É que eu virei, por isso que ele tá assim, que tava virado na forminha. Aí eu coloquei nessa boleira, que ela tem uma tampinha. E aí o que que eu fiz? Eu fiz um mousse de limão pra pôr por cima, ó. Só que o que, que é o meu mousse de limão? Um limão espremido e leite condensado. Tá uma delícia, eu vou pôr por cima. Só vou parar de filmar, porque senão vai fazer bagaceira. Aí depois eu mostro pra vocês o resultado final. E tcharam! Mesa pronta. Ó, vou mostrar pra vocês no detalhe. Primeiro, as louças. É, esse suplá não, jogo americano. Vocês viram que ele é quadradinho, né? O que, que eu fiz? Eu dobrei e passei aqui, ó, pra ele ficar menor, ó. Tinha ficado maior ali, então fiz assim. Aí eu coloquei aqui, ó, o prato pro bolo, o prato da xícara, a xícara. O guardanapo hoje eu posicionei ele assim. Aqui tá a colherzinha de chá e o garfinho pra comer o bolo. Fiz com um copo, né, peguei esse no tom de azul, que eu já tenho também há muitos anos. Então, a parte de servir, eu fiz assim, ó. E aí eu não tinha totalmente branco ou azul, eu usei esse begezinho. Mas se você for ver a louça, ela não é branca, ela é meia bege, né? E ficou assim. Aí, o que, que nós vamos servir? Eu comprei dois pães desse recheado. Esse é frango catupiry e comprei um presunto e queijo. Então, como é pequeno espaço, eu vou servir um. Se precisar, eu sirvo outro. Aqui o bolo, ó, com mousse de limão. Tem bastante aqui embaixo, então eu coloquei uma espátulazinha aqui ao lado, se alguém quiser passar, né, um pouquinho a mais. E tem a espátula pra cortar ele aqui. Aqui nesse bolzinho de coração, eu coloquei a manteiga. Aqui tem pão sovado, que eu já cortei ele em fatias, eu acho mais prático do que o convidado ficar cortando, porque a mesa já é pequena, né? Aí aqui ao lado eu coloquei esses biscoitinhos, se eu não me engano esse é de presunto. Coloquei esses integrais de chocolate e recheado de morango. Aqui tem rocambole de morango com cereja. Tudo pronto, tá, gente? Comprei tudo pronto, não fiz nada. Muito mais prático, porque se eu fosse fazer, eu não ia ter tempo de fazer. Ó, aí aqui temos leite quente nesse bule, uma garrafa térmica com café, e aqui nessa jarra temos suco. Eu queria uma jarra azul, mas eu não tinha uma jarra azul, e aí eu coloquei nessa. A única coisa que eu não achei legal aqui da mesa é que eu queria ter uma tábua maior pra colocar isso aqui, que nem ali é do pão, mas eu não tenho. Então eu coloquei assim direto na mesa, mas o ideal é você colocar alguma coisa embaixo.
Como a mesa tá muito cheia, né, assim, já com as coisas, eu não vou servir em outro lugar. Eu resolvi não colocar nenhum vasinho, nenhuma plantinha. O que que eu fiz? Eu coloquei essas pedrinhas que eu tenho, que elas são tipo futa-cor. É que não vai dar pra ver no vídeo. Ó, só pra dar um toquezinho, como se fossem gotas de água, tá vendo? Na verdade, quem colocou pra mim é a Karina. Quem me ajudou a montar todinha essa mesa foi a Karina. Ela tem aprendido muito, gente, com os meus vídeos, né? Com as minhas fotos de mesa posta. E eu vou dando as peças pra ela e ela vai posicionando certinho. Às vezes ela posiciona uma coisa ou outra no lugar errado. Aí eu falo, não, aqui não, é aqui. Então, assim, ela já tem aprendido bastante. Por quê? No futuro, ela vai poder fazer pra família dela também, né? Então, a gente tem que ensinar as coisas boas também que a gente tem pros nossos filhos. Porque se hoje eu faço tudo isso, né? Eu não aprendi sozinha, eu aprendi com a minha mãe, que aprendeu com a minha avó. A Karina tem aprendido comigo e eu espero que no futuro, se ela quiser, e assim, achar bem, que ela continue fazendo isso pra família dela. E é isso, gente. Agora eu vou me ajeitar, esperar o marido chegar também, que o marido tá chegando no trabalho, esperar a nossa visita chegar. E eu não vou mostrar pra vocês, né, ele aqui, porque a gente vai conversar, a gente tem muita coisa pra colocar em dia. E aí no final eu mostro pra vocês como que tá e tudo, enfim. E é isso aí. Bora receber os nossos amigos. El momento que dijiste otra vez lo siento. Mami, me sé ese testamento. De pies a cabeza, sé cómo tú empiezas. Pase real, primero me tienes que demostrar un poquito si es que tú me amas. Es que tú me gustas, de confianza abusas, mujer. En mi habitación, sion, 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 sion. Y con mi canción, sion, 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 sion. Haciendo el amor, mor, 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 mor. Es que quieres fiel, pero estás con el baby. En mi habitación, sion, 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 sion. Bom, pessoal, fim de recepção, tudo organizado, ó. Ficou tudo organizado, nada fora do lugar, temos um gatinho aqui tomando banho. E é isso, tudo limpinho. Deixa eu virar pra falar com vocês. Deixa eu sentar aqui nesse cantinho que eu tô adorando ficar nesse cantinho. Bom, gente, fim de recepção, foi tudo maravilhoso, tudo delicioso, tudo lindo. Não só pela mesa, né? Mas pela pessoa linda que nós recebemos, um amigo nosso que nunca tinha vindo aqui. Então ele ficou encantado quando ele entrou e viu a mesa. Então, gente, mesa posta, eu não vou cansar de falar pra vocês. Ela vai além de uma mesa bonita, uma mesa com as melhores taças, os melhores talheres. Vai muito além, vai aquilo que você se preparou, aquilo que você teve maior amor, maior cuidado pra receber quem você ama, tá bom? É cansativo, sim, mas é tão prazeroso, que você vê que a hora passa e você nem sente, né? E olha que meu dia hoje, vocês viram aí, né? Foi bem corrido. Mas não tem importância, eu faria tudo outra vez e vamos aí, né, ver as próximas mesas. Inclusive, gente, me segue lá no Instagram, porque lá eu posto todas as mesas que eu faço, desde a mais simples, a mais sofisticada, né? Que é na minha visão, né? Porque tem mesas lindas por aí. Eu posto lá antes. E já se inscreve aqui no canal pra você não perder nenhum vídeo, gente. Porque toda hora eu tô postando novidade do lado de cá. Aproveita e deixa o like do amor. Deixa o like do amor pra eu saber se vocês estão gostando. E até o próximo vídeo, tá bom? Fiquem com Deus, meus amores. E até a próxima. Tchau, tchau. We gon' break up, then we make up. Act like we're gonna be friends.